galera, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E eu estou aqui com um vídeo de Stumble Guys com um participante novo chamado Pietro. Mas eu já vim aqui daquela vez, lembra? E aqui. Mas bom, galera, vamos lá, tá? Ah, então sim. Tô aqui. Eita peste. Agora vai, hein? Mano, nós dois tá na frente? Sim. A gente ou é esse? Eu sou o bicho, eu sou o... Tarninho. Um homem de paletó branco. Tem um ladrão na minha frente. Putz, ele quer seu kill. Ele quer meu dinheiro. Tem muita gente na frente. Não sabe quanta gente. Puxa, na frente. Bati. Oh, I got good, pra mim é do GG. Eu queria que o meu dinheiro. Aí, mano, tô te expectando. Vai. Fica dando dash. Isso, escorrega. Não bate. Dá dash. Oh, você viu o que eu fiz? Pula no público, dá dash. No! For flip. Ele é fácil, é. Não. Ele é difícil? É. Ele é fácil? Não. Ele é difícil? Ele é difícil? É. Quem não fala que ele é difícil? Merece tomar um pau do personagem. Quem não gosta da dash? Quem não gosta? Quem não gosta, passa. Pode terminar aí. Bora. Não! Eu não acredito que eu fiz isso, mano. Caguei muito. Ó, Pipi Noel. Ó, Papai Noel aqui, bro. Você vai longe, Pipi Noel. Vou aqui. Não! Eu não consigo. Não, Papai Noel subiu em cima da minha cabeça. Ele passou. Ó o cavaleiro amarelo. Mano, esse mapa é tão difícil. Mano, não dá. Eu não tô conseguindo passar. Vai, rei! Vai, gente! Não! Não! Vai! Não! Passei! Passou. Eu e o rei. Não! Eu sou muito ruim no Super Slide. Mano, só um pouquinho. Meu Deus, olha o ping, mano. Nossa, o ping me cagou agora. Ó, oh, tô andando sozinho. Travou. Mano, o ping tá me ajudando. Não tá me ajudando. O ping não tá me ajudando. Perdi, mano. Olha. No, o ping tá me ajudando aqui. O ping não está me ajudando. É pra você me ajudar, ping. Por quê? Por que o ping vai te ajudar? Você não perco? Não, você sabe que o ping nunca ajudou alguém. Maluco, odeio. Pra me ajudar é só botar o ping 30. Ah, não. Aí, velho, eu perdi. Não, aí, ó, velho. Perdi, mano. Nuvem. Eu perdi. Chega aqui na pontinha e dá um pulinho do sexy. Quase! Vamos lá, gente. Gente, conta uma piada. Ó, tem, já tem o urso lendário. Ele pera, que gente. Me contou que é do Pica-Pau de Bolo de Morango. GG. Ó, a Pietra aqui, mano. Você também tava no mesmo lugar. Você também tava no mesmo lugar que eu. Não, eu caí muito com o pai, hein? Muito show! Ah, pega! Vou longe. Vai, Pietro, eu confio em você. É tão bonitinho os bonequinhos correndo. Não, mano! Não! Eu já perdi, veio o Rocket Stumble. Eu não sei, acho que é esse, não vi. Mas acho que é Rocket Stumble. Meu Deus! Meu nome é...
Beijinho. Eu fui a Jungle. Gente, tem uma abelha na minha. Mano. É assim, ó. Bolo de morango. Tá, bora, Pietro. Bora, bora. Não é falar. Não, mas bora, bora. Hã? Aí. Bugou. Aí voltou. Aqui, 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 ó. A trollagem, a trollagem. Primeiro de bolinhas, gay. A trollagem, a trollagem. Não, vou filmar você. Aqui a trollagem, ó. É você. Veio esse aqui que eu não gosto. Esse aqui é a minha razão de eu não viver. Essa é a razão de eu não viver. Mano, eu não tenho. Tá. Olha. Mano! A puta, cara. Sai! Sai daqui! Eu tô preso aqui. Não, eu não vou bugar. Mano, 8 pessoas vão passar. Eu vou perder. Você passou já? Eu? É, você mesmo. Não. Mas eu vou. Ah! Passei, fácil. Vai, Pietro, vai. Vai, Pietro, vai, vai. Eu confio em você. Eu confio. Que maluco. Você passou, que mentira. Não. Ai, não. Ah, não. Alguém de nós vai viver? Ah, nossa, é a final. Um de nós poderá ganhar. Um de nós, Pietro. Será? Quem será? Você ou eu? Ou nenhum de nós dois? Quem será que vai ganhar? Você, eu ou nenhum de nós dois? Me deu bloco. Perdi. O negócio me deu bloco. O bicho me deu bloco, velho. Ah, entendi.